Okay, this is our English class, and the teacher is playing some songs, and seems like class is enjoying us because we're also musicians. They are part of their school band. Take a look, how nice. Os alunos estão ouvindo o professor de inglês tocar, porque ele também é professor de música. E como no Brasil eles estudam música, a aula de hoje é sobre música, então ele aproveitou para enriquecer a aula. Very good, muito bom.